Oi galera, tá todo mundo ouvindo? Vamos começar! Eu sou o Diogo, sou gerente de projeto aqui do Estúdio Decor. Trabalho com decoração desde mais ou menos de 2009, 2010, foi quando eu comecei a minha faculdade de arquitetura. Fiz estágio, inclusive junto com a Érica na época, e hoje trabalho aqui gerando conteúdo de internet, projeto de decoração e muito mais que vocês ainda vão ver. Tá nervoso, Diogo? Tô nervoso. Lógico que eu tô tão... Oi, gente! Eu sou a Érica, né? Acho que vocês já me conhecem um pouquinho. Tô aqui super feliz, grata por ter sido convidada, por nós termos sido convidados pro Conacad, que eu acho que é um projeto super inovador para levar informação, conteúdo para as pessoas de forma gratuita. Né, isso é super legal e por ser virtual atender ao mundo, né? Exatamente. Então, realmente, a gente está dando muita, muita importância ao nosso assunto, porque a gente sabe que ele pode ir para os quatro cantos. O vento vai levar toda essa informação. Né, assim a gente espera, tá? O Estúdio Decor, o meu escritório, ele era só meu até um tempo atrás. A gente trabalhava com projetos bem convencionais, assim, todo processo bem convencional, fazia reunião com o cliente na casa dele, depois fazia um pré-projeto, né, apresentação, todo executivo, super detalhado, e aí ia mais alguns meses para detalhamento de imobiliário, mais alguns meses para obra, então assim, todo o processo era muito longo. Aí eu tive bebê, gêmeos, tive que parar de trabalhar por um período e fechei tudo, fechei a lojinha e esperei as coisas se resolverem por si só. E aí, para não ficar longe das crianças e também não entrar nesse processo novamente tradicional e longo, eu decidi criar e elaborar um processo de ser online. Então eu comecei a vender esses projetos online, que foi uma forma também de atender a uma demanda maior. A uma demanda maior, mas também a um consumidor mais carente desse profissional. Então a gente atende regiões do Brasil inteira. Então assim, o custo é mais barato, porque a gente não acompanha mais obra, não tem todo um acompanhamento aí de 6 meses a 2 anos. Então, tudo se resumiu a essa história do projeto online. A gente tem bastante projeto já no nosso portfólio. E aí a gente criou, eu comecei a trabalhar, o Diogo veio trabalhar comigo, super envolvido e virou meu sócio. Hoje eu sou super feliz em relação a isso. E, em contrapartida, trabalhando com a mídia, eu adoro conteúdo, então a gente, além de vender os nossos projetos, a gente também doa informação. Então a nossa intenção é atender realmente as pessoas que têm ou não possibilidade de pagar um projeto. Se você tem, ótimo, estamos aqui, certo? A gente pode entrar na loja, não tem problema não. Mas, se você não tem, é só entrar no nosso canal do YouTube, que a gente ama passar informação e dar opções, ó, lá atrás, no EcaTube, a gente ama passar informação legal para vocês. Bom, vamos voltar para o nosso assunto importantíssimo. Acho que é mais para vocês verem que darem a credibilidade para o nosso trabalho aqui do que a gente vai falar para vocês, tá? E aí? Alguém sabe o que é exatamente? O que é uma obra limpa? Ó, acho que o pessoal tá respondendo aí. Tá. Não gosta de poeira. É um nome bonitinho, vai ser legal, é bonitinho. Parece que é um... parece sustentável, mas não sei o que é, ó lá. Tem um mundo atrás desse nome e é isso que a gente vai explicar para vocês aqui hoje. Mostrar para vocês que o conceito de obra limpa, ele vai muito além de tudo que a gente sabe, de tudo que a gente pensa. Na verdade a gente não sabe tudo não, viu? Acho que
dentro do nosso trabalho e da nossa... A gente trabalha com isso todos os dias, mas porque esse é o nosso objetivo de passar, fazer uma obra limpa, dar possibilidade do cliente executar de uma forma mais sustentável, né, ecologicamente correta, a sua reforma. Mas, quando a gente realmente vai a fundo no assunto, você descobre que existe realmente o que o Diogo falou, é um mundo por trás, né? E que a gente sabe, ó, um pouquinho assim. Isso porque a gente trabalha com isso. Então, se você não trabalha com isso, se você não tá nessa pegada sustentável, ecologicamente correta e o blá blá blá, nesse sentido, cara... Você vai se surpreender. Vamos começar a falar do conceito? Vamos lá. O conceito da obra limpa, tá? Vamos pensar em quando isso começou, onde teoricamente isso surgiu aqui no Brasil, tá? No ano de 2003, o CONAMA, que é o Conselho Nacional de Meio Ambiente, ele criou uma legislação. Vou até pegar aqui o número certinho para vocês. É a Resolução 307, que foi aprovada em 2002, mas começou a entrar em vigor em 2003, que criou uma série de regras e classificações para determinar, para falar o que faz de uma obra ela ser considerada uma obra limpa, né? E isso vai desde o princípio da obra até o final dela. Então vai do processo na hora de você pensar o que você vai fazer nessa obra, o que ela vai gerar, como você vai cuidar dos resíduos gerados nessa obra, para onde ele vai, qual é o tipo de resíduo que você gera dentro dessa obra. Então tem uma série de informações dentro dessa CONAMA que deu um início para o mundo de obra limpa aqui no Brasil. Depois disso, em torno de 10 anos, é que teve o início do Plano Nacional, que foi uma coisa mais elaborada. A CONAMA, mais formal. A CONAMA, ela foi muito, muito correta na sua resolução. Ela é muito objetiva e ela contém uma série de informações super precisas. Só que quando a gente pensa em obra limpa, existe por trás da obra limpa um mercado de interesses do que pode ser reaproveitado e não. Então isso é um ciclo que vai se atualizando todo dia. Então a classificação que foi feita pela CONAMA, ela se desatualiza naturalmente todos os dias, porque todos os dias são criadas formas novas e diferentes de aproveitar materiais que antigamente não eram aproveitados. Bom, aí a gente vai explanar melhor o que pode ser aproveitado ou não um pouquinho mais tarde, no certo? Decorrer dessa... A gente vai entrar primeiro no nosso objetivo do porquê a gente resolveu falar isso para vocês. O fato só em São Paulo existe um dado que a gente quer morrer, que são gerados de 18,5 a 24 mil toneladas por dia. É muita coisa, gente. Muito. Isso são montanhas, né? Civil. Por dia. Desse número absurdo, altíssimo, 70% é gerado pela construção informal. Construção informal sou eu, a Érica, você, é todo mundo que reforma uma pequena parte da sua casa. Só que, gente, a gente tá falando só de São Paulo, você imagina o Brasil inteiro, o número que não é... É absurdo, é uma coisa que não tem condição de continuar sendo dessa forma. E é por isso que é tão importante a gente aprender e divulgar o máximo possível das informações de obra limpa, porque é através disso que a gente vai conseguir reduzir isso. Então, a gente tem como objetivo aqui é fazer você pensar junto com a gente e mostrar que é nossa responsabilidade, sim, como cidadãos, e não só os cidadãos, os profissionais da área, a gente tem que raciocinar nesse sentido,
do que é uma obra limpa e o que, que a gente pode fazer para reduzir esse número, que na verdade representa 21 mil toneladas de lixo. Pois é. É, isso só... Em São Paulo. Então, assim, mas o problema não é meu, é seu sim. Porque você vai lá, se você buscou essa palestra, é porque algum interesse de reforma você tem. Então, assim, uma porta que você vai tirar, vai trocar de lugar, um vão que você vai abrir para colocar uma janela, o revestimento que você vai tirar do piso... E vai colocar outro... O gesso, putz, esse gesso aqui tem uma sanca horrível, vou arrancar tudo isso aqui, né? Então, assim, com certeza... Se você está assistindo essa palestra, com certeza alguma coisa você vai gerar. Algum lixo você vai gerar, gente. Porque você tem com interesse certeza. Em reformar ou construir. É. Então, a obra limpa, na verdade, então assim, dentro de tudo isso que a gente falou, é para, resumidamente, ela é o quê? É a gestão de uma obra. Exatamente. Certo? Então, para gerir qualquer coisa, você precisa... se organizar para isso, ou seja, planejar, certo? Essa é a primeira fase para você conseguir enquadrar a sua obra num conceito de obra limpa. Quando a gente fala em planejamento, é o início de tudo. Nessa hora você ainda não vai quebrar nada, não vai orçar nada, você só vai ver o seu ambiente e analisar o que ele tem e o que você quer fazer. Você vai entrar no ambiente e vai olhar. Quais são os revestimentos que tem lá, se você vai manter, se você vai tirar. Tem ponto de elétrica? Os pontos de elétrica são suficientes para o que você pretende usar nesse ambiente? Não? Sim? Qual é a direção que você vai dar para ir tudo isso? É, na verdade é uma leitura do que você quer reformar, né? Porque tudo depende do imóvel que você vai querer, vai reformar, querer mudar. Então... Se ele é novo... Se ele é um imóvel antigo, se você já mora nesse imóvel, também tem que considerar isso, porque é importante para você se organizar. Eu comecei a fazer uma reforma num apartamento que tem 30 anos e que ele é muito grande, né? Tem 350 metros e ele é muito grande também pro meu bolso, bolso da minha família. Então, eu tentei reduzir o custo o máximo que eu podia, alterar as coisas realmente necessárias e reutilizar o que dava para reutilizar, né? Modernizando ou dando um truque, enfim, tudo para segurar a grana investida, o investimento que a gente ia fazer. Bom, aí... Qual que é o ambiente que eu vou ilustrar aqui para vocês entenderem que foi o ambiente que eu fiz a maior alteração nesse apartamento? É a cozinha. Essa cozinha, ela era para um apartamento de 350 metros, ela é relativamente pequena, né? E a ideia de cozinha aberta e a integração de cozinha pra gente, pra minha família, é bem importante, porque a gente tem esse... a gente curte... a cozinha e cozinhar e receber amigos e família, enfim, nesse ambiente. Então, pra gente era uma prioridade, né, fazer essa reforma. Ok, o que a gente tinha nas mãos, né? A gente tinha uma cozinha e uma sala de almoço, que é um ambiente hoje que dificilmente se utiliza isoladamente, geralmente está integrado à cozinha. E a gente aproveitou esses dois espaços para integrá-los e deixá-los com a característica que a gente queria, que seria uma cozinha gourmet, meio fazenda, meio praia, meio recebendo um monte de gente em volta, enfim, sem se preocupar muito. O que tinha dentro desses ambientes do ponto de vista de revestimento, elétrica? Então, eu tinha nesse ambiente... uma parede que me impedia a integração dos dois, certo. Né? E tinha uma porta também. Na verdade, tinha uma porta e uma parede, ok. Na cozinha eu tinha armários antigos e muito
muito ruim já, o estado dele estava muito ruim, então realmente não dava para reaproveitar, infelizmente, né? A gente tinha uma bancada de granito, que era a bancada da pia, e pontos de elétrica, revestimento da cozinha era azulejo na parede, piso cerâmica. Na sala de almoço a gente tinha um papel de parede, um armário e piso cerâmico, tá certo? Tá. Aí você vai entrar nesse ambiente e vai planejar o que você vai fazer. Não vamos pensar, se eu fosse reformar livremente, se uma pessoa, o comum hoje... Não, o comum ontem, né gente? A partir de hoje, acabou, hein? O que seria feito? Derrubaria a parede, tiraria todo o piso, tiraria os revestimentos de parede, sai bancada, sai armário antigo. O que que você fez dentro disso? O que que você aproveitou de tudo isso? O que você conseguiu manter para diminuir a quantidade de entulho e de resíduos gerados por essa reforma? Por ser um imóvel de 30 anos, que era um costume na época, colocar revestimento em todas as paredes, certo? E o azulejo, né? O famoso azulejo de 30 anos, marronzinho, bege. Não, português ainda é bonito. Agora, aquele bege, né? A casa inteira bege. Os anos 80 e 90 era muito bege na cozinha. E aí, assim, é meio terrorismo, né? Porque você imagina arrancar um pé direito de 2,60, quatro paredes, é muito revestimento. Parece que não, mas assim, vai duas caçambas aí de revestimento para quatro paredes, né? Revestidas de piso ao teto. Então, meu primeiro foco era alterar o revestimento sem ter que retirá-lo, tá? Com isso, fui atrás, conversando com o empreiteiro e tal, a gente teve a resolução, a definição de fazer uma massa sobre o azulejo, né? Aí a gente até tem vai passar aqui para vocês o vídeo mostrando essa massa. A gente fez pro Ecatube, mostrando essa massa e de como ela é preparada. Tá certo, eu não sou pintora, né? Não é essa a minha profissão. Eu fiz realmente para ilustrar para todo mundo que é possível. O apartamento tem muitas áreas feitas com essa técnica e que realmente foi o primeiro item que eu consegui reduzir e me livrar da culpa do entulho, tá certo? Bom, o segundo seria não retirar o piso e passar, como a gente não tem... Para ser uma massa de piso, para cobrir o piso, com outro piso, por exemplo, o meu foco era massa cimentícia, que a massa cimentícia é 3 milímetros, eu não tinha uma diferença de nível no apartamento, então eu tinha 3 milímetros para trabalhar, que era a altura ali da porta, né, que geralmente tem um vãozinho ali de 5 milímetros, 6 milímetros, então eu tinha a massa cimentícia como opção para colocar no piso. Mas aí eu já vou explicar para vocês o que aconteceu. Então, na verdade, assim, como eu abri a cozinha, né, eu queria tirar a parede, então eu precisaria de pontos de elétrica, isso era inevitável. Então, assim, lá nesse ambiente, na cozinha, eu sabia que eu ia ter que rasgar a parede, passar, colocar as caixinhas novas, tinha que trocar tudo, né? A bancada da cozinha, o que aconteceu? Eu queria mudar ela de lugar, ela tinha uma cuba, eu ia mudar ela para a área de serviço e aproveitar. Só que aconteceu um acidente na obra, infelizmente ela caiu, quebrou, mas assim, a nossa ideia seria isso, de tirar a pedra, que era muito feia, gente, eu sou designer também, sou filha de Deus. Então assim, aquela pedra era péssima, eu queria trocar, só que eu não queria jogar fora. Porque eu sei que uma pedra de granito hoje é uma fortuna e, pô, eu tinha como aproveitar em outro lugar. Infelizmente não foi possível, mas já fica aí uma ideia do que eu queria fazer. Eu acho que agora o que a gente pode pegar desse exemplo, pra gente resumir aqui,
e exemplificar a fase de planejamento é o que, que a Erika fez, qual foi o planejamento dela dentro desse ambiente. Primeiro deles, para reduzir a quantidade de resíduos, foi cobrir os revestimentos de parede e de piso. O segundo, transferir uma cuba, uma bancada existente, de um local para outro. Tudo isso, se a gente pensar na reforma desse ambiente, é uma forma de reduzir a quantidade de entulho gerado. É lógico que a gente não está dizendo que para fazer uma obra limpa você tem que gerar zero de lixo, zero de entulho. Não, vai acontecer, como aconteceu no caso da Erika, de ter a parte da parede que ela abriu e da troca dos pontos de elétricas por conta de ser um imóvel antigo. É uma coisa que é normal e que vai acontecer. Então, a fase de planejamento é isso. Definir aonde você pode reduzir a quantidade de entulho gerado. Essa é a primeira fase. Em relação ao piso, né, que eu ia colocar a massa cimentícia. Só que o custo pelo apartamento ter 350 metros, só a área de cozinha, lavanderia e banheiros, eu tinha 90 metros quadrados, gente. É o tamanho de um apartamento inteiro. Então, o custo pra mim, que era que um cimento queimado sai, dependendo da região onde você estiver, que vai de 30 a 80 o metro quadrado, R$30 a R$80 o metro quadrado, a massa cimentícia para mim estava saindo 150 o metro quadrado com a colocação. Então realmente ficou inviável para a área que eu tinha, e eu não tinha grana, né? Então a gente realmente deletou essa ideia e achou melhor retirar o material e para colocar o cimento queimado, que eu gastei assim... Um terço. De 15 mil que ia dar, eu gastei 4 mil, né? Então realmente é muito considerável esse valor para você simplesmente ignorar, né? Para finalizar esse planejamento, então a gente vai... vamos formatar uma planilhinha aqui, ó. Vou passar para a galera aqui em cima. A gente vai ter a análise do ambiente, tá certo? As alterações que você quer, que você deseja fazer. E aí, a gente vai separar essas suas vontades aí, do que você deseja fazer, em três colunas. Pra gente sempre analisar o que é melhor. Que até algum tempo atrás a gente pensava apenas em quê? No custo e na estética. Agora, certo? Não é? Ah, ok, eu quero um mármore na minha pia do banheiro, minha cuba do banheiro, só que o custo é muito alto. Então, o que, que eu vou fazer? Ah, vou mudar para um granito bacana que eu consigo equilibrar melhor. Só que agora a gente tem uma outra linha aí, uma outra coluna na nossa planilha, que é o como isso vai ser, o quanto isso é sustentável e ecologicamente correto. Então a gente não vai mais separar essas três colunas. Tudo tem que ser pensado dentro desses três pontos. Você tem que pensar na estética, no que você gosta, no custo, no que você pode pagar, e no impacto que isso vai ter depois, né? Pro mundo, não é pro mundo, é pro mundo. É isso, tá certo. Pro meio ambiente. Isso aí. Como identificar o que você vai passar dentro, o que você vai escrever dentro, preencher, como você vai preencher essa planilha? Tá, a gente tem a parte estética, tá? Que é estilo, né? Que é gosto. Que é gosto, que é estilo. E aí a gente entra num item muito pessoal, particular de cada um, né? Tem gente que adora taco de madeira. Eu amo, amo. Só que você não gosta muito? Não gosto muito, não. Tem um monte de gente que não gosta e tem gente que adora. Eu adoro, acho super retrô. Eu, se tivesse um taco pra reaproveitar, eu não teria dúvidas. Eu nunca arrancaria um taco do chão. Isso se ele não tivesse com cupim ou qualquer outro problema, certo? Possibilidade de... Geralmente imóvel antigo existe essa possibilidade, tá? Então, assim, o que fazer com esse taco?
Aí assim, o que que você faz? Pô, eu gosto, mas não gosto muito. Mas também, pô, eu vou arrancar e vou fazer o quê? Posso colocar fazer algum outro trabalho com esse taco? Vou jogar esse taco, madeira de lei geralmente, com mais de 30 anos, 40 anos, é madeira que já nem vende mais porque já foi, gente. Então assim, vai pôr na caçamba, cara, cruel, hein? Dói, cruel pra natureza, muita árvore foi derrubada ali, ó, você tá com aquele taco no chão. E se ele for, se existir a possibilidade de reaproveitar, cara, para, pensa se realmente... Não vale a pena. Não vale a pena, porque arrancar o piso, o taco antigo, que geralmente tem piche embaixo, você vai arrancar, vai ter que fazer um contrapiso novo, comprar um novo revestimento, gastar em material e mão de obra... Tá vendo a planilhinha lá? Tim, tim, exatamente. Então assim, esse é um exemplo, né? Então isso daí, ok, mas assim, eu odeio taco, cara, eu odeio taco, eu vou arrancar esse taco da minha frente, que eu não consigo ver, pra mim é cara de casa da vovó, não quero, meu estilo é super moderno e tal. Então tá, seu estilo é moderno, então você tem que ter uma consciência moderna também. Você vai arrancar esse piso, mas você vai ter que dar um fim pra ele, sustentável e correto. Nada de jogar simplesmente na caçamba, gente. Porque assim, é madeira, é árvore que foi derrubada pra estar ali, ó. E você tá descartando e jogando fora. Então tá, eu fiz até a pedido da revista Casa e Jardim, eu fiz um vídeo reaproveitando o taco, né? Tá aqui o link, o vídeo e tal, pra vocês darem uma olhada. Gente, tem que fazer o negócio funcionar. Então assim, vou pôr esse taco na parede, vou pintar, vou rejuntar e vou mandar ver. Fica um painel na parede, pode virar um painel de madeira para sua TV, pode revestir um fundo de, sei lá, uma cabeceira. Pode virar uma cabeceira de cama. Que fica incrível. Pode fazer um cachepô faz uma estruturinha e faz um cachepô para pôr um vaso feio dentro. Enfim, você é responsável em dar alguma função para esse taco e ele não ir pro lixo. Então assim, isso é um item. Vamos lá pro próximo? Vamos pensar também que você vai tirar uma porta. Tá. Aí você tem lá aquela porta lá que tá lá, que você não gosta, que ela tá mal pintada, tá velha, e você vai colocar uma porta nova. Tudo bem, você quer uma porta nova, você quer uma porta mais moderna, tudo bem. Mas será que você precisa realmente se livrar dela? Será que não dá pra reformar essa porta? Pintar essa porta? Trocar a fechadura que é antiga, colocar uma fechadura nova? Não, eu não quero isso, eu não quero. Não, vamos falar primeiro dele querer, tá certo? Porque ó, eu vou falar uma coisa, porta com a dobradiça, com batente, fechadura, com batente, guarnição, você vai gastar uma grana aí. Então assim, tem a porta, tem a porta com o batente, a guarnição, tem lá as dobradiças que estão funcionando bacaninhas. Cara, pinta essa porta, põe uma cor legal. E ó, eu fiz isso agora nesse apartamento que nossa nova casa, né, minha e da minha família, que eram portas de cerejeira, que é uma madeira assim que realmente... Super sem graça. Eu não curto. Só que a gente pintou e ficou fantástico, parece porta laqueada, sabe? Lógico, eu escolhi um semibrilho, mas assim, o efeito que dá, principalmente a pintura com... Compressor. Com compressor, fica fantástico. Então assim, pensa que assim, a estética, ela pode ser alterada... Sem necessariamente você jogar fora o item. Exatamente. Aí tá, odeio essa porta, não quero de jeito nenhum. O que que eu posso fazer? Você não gosta dela como porta, mas você tá reformando a sua sala. Aquela sala bonita, você precisa de uma mesa de centro ou uma mesa lateral. Por que não reformar essa porta? Cria a sua mesa, olha que bacana. Cara, você tem uma mesa assinada por você. Você é o cara, velho. A gente pode dar ideia. Os
assistam os próximos Ecatubes, que ó, é uma ideia muito bacana. Você vai reaproveitar, você vai economizar, tá? E você vai conseguir ter um item super diferencial que vai dar toda a cara pro seu... Agora, pode ser que essa porta esteja com cupim, pode ser que ela esteja... Então aí, cara, o que você vai marcar lá na sua planilhinha? Não tem como reaproveitar. Não tem solução. Certo? Só que se for esses dois outras, as duas outras formas aqui que a gente tá falando, vai virar o quê? Um xizinho verdinho ali de sustentável. Você economizou, você diminuiu a quantidade de resíduos da sua obra, você fez tudo que você podia fazer de melhor. E ficou bacana, não ficou com a cara que você queria do seu... Então, assim... Tudo é cuidado. Então, para vocês verem que essa planilha, na verdade, ela é uma planilha de conscientização. Então, não é só a parte estética e a financeira que vai importar nesse momento, né? Ela vai... Tudo que você for fazer ali tem, deve ser consciente, ok. Ela gera um impacto. Ela vai gerar um impacto. Então, bom, eu acho que deu para vocês terem uma ideia do porquê dessa planilha e como vocês devem começar a raciocinar em cima de cada item que vocês desejam no projeto. Tudo é importante balancear. Deve ter. Você deve se questionar em relação ao estilo, você deve se questionar em relação ao custo e em relação ao impacto ambiental e de forma sustentável, o que que é esse acabamento que você vai tirar ou que você vai colocar. Beleza? Eu acho que tudo bem? Eu vamos acho que isso fecha claramente essa parte de planejamento. Depois do planejamento. Agora nós vamos entrar na segunda fase, que é a fase mão na massa. Por que mão na massa? Porque é agora que você vai começar a sua obra. É agora que você vai começar a derrubar a parede, se você tiver que derrubar a parede, cobrir revestimento. E é nessa fase que é importante você pensar na forma de armazenar tudo isso que é gerado dentro dessa obra. Você sabe que a resolução da Conama classificou o entulho da construção civil em 4 itens diferentes, em 4 classes diferentes? Quais são essas classes, Jô? Eu vou até ler aqui para vocês as minhas anotações. A primeira classe, a classe A, que eles chamam, é a parte do que sai da obra e é reciclado e retorna para a construção civil. O que que é essa classe? Geralmente é a parte de alvenaria, que ela é reutilizada para fazer pedrisco, para fazer areia e volta a fazer parte da composição das construções. Certo. Então essa é a primeira classe, essa é a classe A. Aí nós temos a segunda classe, que é a classe B. O que é a classe B? São itens que saem da obra, que são recicláveis, mas que não necessariamente retornam para a construção civil. Um exemplo disso é papel, plástico, né? Então esses itens existem formas de você reciclar, mas eles não voltam exatamente para a obra, para a construção civil. Tá. E aí nós vamos para a terceira classe. Mas o papel, por exemplo, ele pode virar uma poltrona e tal. É uma a classe B, na verdade, é uma classe que a gente, como designers, pode aproveitar. Usa, mas ela não entra na construção civil, na parte de obra especificamente. Certinho. Tá? E aí a gente vai para a terceira, que é a classe C, que são itens que saem da obra e não tem formas econômicas de reaproveitar. Só que assim, a resolução 307 ela foi lançada em 2003 e de lá pra cá, como eu já disse, muita coisa mudou. Ela foi evoluindo, ela tem um processo natural de evolução. E um dos itens que entrava nessa classe C, que a gente vai dar de exemplo aqui, é o gesso. O gesso, em 2003, não existia qualquer forma de você reaproveitar ele. Hoje, em alguns mercados, né, existem o que as pessoas chamam de rotas de mercados que reaproveitam esses materiais. Então, eles são reaproveitados aonde? O gesso ele pode ser reaproveitado em três vertentes. Uma delas é na parte agrícola,
para fazer fertilizantes. Que é o cálcio, né, na verdade? Isso, é, o cálcio. Então, na verdade, perdão, são duas. O cálcio para fazer o fertilizantes. E também ele entra, é muito aproveitado pelas grandes empresas que produzem concreto, as grandes cimentos. Porque ele entra para aumentar o processo de cura do concreto. Então, do processo, o que é o processo de cura? É quanto tempo o concreto demora para ficar firme. Então, esse gesso, ele é usado para aumentar o tempo de cura desse concreto. Tá, nas nossas pesquisas, a gente verificou que, assim, ainda é muito pouco. Isso. A utilização é o que eu tava falando de mercado. Da parte de reutilização do gesso, né? Porque a gente tem em São Paulo, em Minas, e em Belo Horizonte, é exatamente, que são os principais pontos de reaproveitamento. Agora, no restante, gente, não tem, ou se tem, ó, por favor, podem informar aqui pra gente, porque seria bem legal a gente poder disseminar essa informação. Passar essa informação. O que também entra na classe C é o rejeito. O que é o rejeito? Putz, isso daí, gente, ó, é de chorar, hein? Você, presta atenção, que você faz parte disso, gente. O rejeito nada mais é do que a má separação dos itens gerados numa obra. É a mistura da alvenaria, do plástico, do papel, tudo do cimento, gesso, tudo junto, tudo na jogado. Mesma caçamba. Porque o que acontece? Quando você mistura tudo, você impede que as empresas que recebem esse material tenham formas econômicas de separar e reaproveitar esse material. Então, aqueles 70%, aquelas 21 mil toneladas, muita parte é rejeito por conta dessa falta de separação. E, por último não, gente, ó. É muito sério isso que a gente tá falando. Essa classe C, que é a realmente não tem uso, não tem reaproveitamento, é o que vai geralmente para as caçambas, é o que a gente faz em obra, tipo da gente aqui, ó. Pô, dia a dia. Eu tô feliz porque eu tô pondo na caçamba o meu entulho de obra, pô, eu sei que vai para um lugar, tem lá uma área de recebimento da prefeitura que vai receber. Mas não adianta nada. Se você não organizar. Se você não separar esses materiais. Então, assim, isso é bem importante. A gente vai falar sobre isso de novo mais pra frente. Mas, ó, fica aqui. Agora tem ainda a classe D. Que são materiais que apresentam risco à saúde humana ou animal. Que é resina, graxa, óleo, amianto, materiais que tenham amianto. Então, esses materiais, eles simplesmente não apresentam qualquer possibilidade da gente de reaproveitamento. De reaproveitar, né? Exatamente. Tá. Só que aí entra também o descarte correto desses, principalmente, gente. Todos são importantes, mas esses daí são aqueles que realmente acabam com a natureza, com o solo. Então, assim, é super legal. A gente vai passar para todo mundo links e tal, vou estar passando aqui para vocês, ó, para vocês poderem se informar e sempre ter à mão essa lista aí de classes do Conama, que são bem importantes para vocês se introduzirem e entenderem melhor a história da obra limpa. Tá, aí agora, eu tô cheia de saco de entulho lá, tô chamando uma caçamba, cara. Cara, você fez toda a separação. Você já conhece os quatro itens. Agora você precisa... O que eu faço? Fazer o descarte. Certo. Agora, o descarte, aí é um item... É uma coisa que a gente tem que ter muita consciência na hora de fazer esse descarte, porque não adianta nada você ter a consciência de separar e entregar na mão de qualquer um. Algumas coisas que você precisa saber. A caçamba, ela deve ser regulamentada, ela deve ser... Ela tem que ter um registro. Ela tem que ter um registro e uma autorização da prefeitura, tá? Assim, foi criado esse Plano Nacional de Resíduos Sólidos que
ele indica que cada município tem que... precisa, é o início, é a base, o mínimo que cada município precisa fazer pelo seu nicho, pelo seu entorno. A gente sabe que a gente está no Brasil, certo? E que tem muita coisa que a gente sabe que não anda exatamente do jeito que está lá no papel. Mas, como existe essa regulamentação, se existe, o cidadão deve exigir que exista, porque isso está regulamentado, assinado. A gente tem direito de ter uma área de recolhimento de entulho. Em Guarulhos, em Santo André, São Paulo, a gente tem umas áreas de descarte de lixo que é até 1 metro cúbico, né? Você pode pôr no seu carro e levar, né, nessas áreas que eles vão fazer, dar o destino correto que precisa ser feito para cada um dos itens. Essa história de descartar no meio da rua, na calçada dos outros, gente, ó. Terreno baldio, pelo nunca amor mais, de Deus, hein? Isso aí de jeito nenhum, cara. O que você precisa agora? Você precisa mandar esse lixo para pontos que fazem o reaproveitamento. E como que você sabe que você tem que fazer isso? Você tem que ir lá pesquisar e tem ver. Tem que entrar no site da sua da prefeitura, prefeitura municipal, né? Entra no site da prefeitura da sua cidade e pesquisa sobre resíduo sólido. Sobre resíduo sólido, onde que você, onde que tem os postos de coleta? Ou você vai pesquisar se no seu município tem esse posto de coleta, como foi dado exemplo aqui, que em Santo André, no município de São Paulo e em Guarulhos existem. Ou você vai procurar empresas regulamentadas que fazem o recolhimento e a destinação correta destes resíduos. Para cada cidade, quem não tem, o site da Prefeitura de Guarulhos é muito legal, assim, a parte onde tem a... Eu vou colocar o link para vocês. É bem legal, bem interessante vocês entrarem para verificar, porque mesmo que não tenha na cidade de vocês, não tem na cidade de vocês, mas pô, ó, isso aqui pode ser implementado na minha cidade. Então assim, lembra que a gente falou aqui, é obrigação da sua cidade, do seu prefeito, da sua prefeitura ter esse recolhimento, ter essa política correta. Exatamente. Então assim, é bem bacana, entra lá. Tem uma amiga que trabalha lá, ela me deu a dica, eu adorei. Meu, entra que vocês vão gostar. Então... Acho que eu me empolguei um pouco. Então, Diogo, acho que a gente se empolgou tanto no assunto que a gente passou para a terceira fase. E a gente nem percebeu, né? Então, só para ficar mais claro, primeira fase, planejamento. Segunda fase, organização. E terceira fase, que seria a mão na massa, né? A mão na massa e organização dos resíduos. E a terceira fase, a fase do descarte correto desses resíduos. Certo. Que é a parte do ponto de coleta, da caçamba regulamentada. Tá, agora, e se na minha cidade não existe nenhum tipo de nada que eu possa descartar corretamente esse entulho? Porque pode existir, né, gente? Eu aposto que você deve estar pensando aí. Se você não tem na sua cidade, você fala, putz, quase não tem recolhimento de lixo orgânico, imagina, de entulho, né? A gente sabe que existe isso. E eu acho que uma dica que a gente pode dar, que o entulho gerado, por exemplo, de uma parede, pode ser usado para fazer, para preencher, pode lá, fazer o... Nivelamento de piso, né? Você quer fazer um desnível no seu jardim, você pode jogar um entulho por baixo, cobrir com a terra. Exatamente. A gente vai, tô mostrando aqui alguns exemplos do que pode ser feito para você também poder, com essa consciência, né? Sabendo que tudo bem, o município não me dá isso, mas eu posso fazer a minha parte de um jeito que eu acho. E também, outra coisa, às vezes você vai começar uma obra, isso entra até no planejamento lá na frente. Se você já sabe que na sua cidade não tem, você já pode até conversar com alguma construtora ou alguma construção que esteja acontecendo
no seu bairro, que é de porte maior, que eles podem aproveitar. Que eles podem aproveitar. Então, assim, cara, nós somos uma sociedade que a gente quer ser consciente, tá certo? Então, a partir do momento que isso acontece, cara, vamos fazer a nossa parte. Então, tá. Não existe, a prefeitura não me deu isso, pô, eu vou fazer a minha parte. Eu vou lá no vizinho que tá fazendo, construindo a casa dele e vou oferecer, falar, pô, eu vou demolir aqui uma parede, vou trocar uma... Você não quer reaproveitar? Você não quer fazer? Eu acho que faz parte do... É muito... da consciência ecológica, né? Pra gente fazer realmente a obra limpa acontecer, né? Dentro do que ela realmente é, que é a gestão de resíduos da construção civil, né, para causar menos impacto no planeta. Bom, beleza. Então agora eu tenho uma obra que eu posso chamar de obra limpa. Já, acho que agora tem, né? Eu segui as três fases que vocês me passaram. Então eu tenho uma obra que eu posso chamar de obra limpa. Mas peraí, lá tava falando que era econômica, Érica. Eu não vi a economia. Onde estão esses números? Cadê a economia? Bom, a gente pode pensar na economia lá na frente. Ela começou a acontecer lá na frente, gente. Lá no planejamento você já estava fazendo economia. É. Na hora que você decidiu aproveitar uma porta, em vez de você descartar e ter uma nova, você conseguiu reaproveitar ela. Você teve uma economia de custo. Aproveitar um tampo de granito que você deslocou da sua cozinha, que era aquele granito antigo, e botou lá na lavanderia onde ninguém vai ver, então você diminuiu o custo. É, e aí depois ainda a gente tem, por exemplo, reaproveitar uma luminária. Ou quando você cobriu um revestimento existente, você economizou na mão de obra de tirar esse revestimento. Não, são vários passos, né, gente? A economia de cobrir um revestimento, sendo ele ou com a massa da nossa receita, do Ecatube, ou com um outro revestimento, por exemplo, ou pintar. Cara, pintar azulejo fica incrível. Com um compressor. Eu vou mostrar aqui em cima pra vocês. Na parede não, com rolo mesmo, né? Você pode usar a tinta epóxi e o efeito fica fantástico, parece um azulejo novo. Essa parede aí é a parede que era da lavanderia, que na verdade era o mesmo revestimento da cozinha. E a gente, qual que foi o cuidado dos meninos, né? Do empreiteiro? O rejunte antigo, ele geralmente ele vai soltando, fica uns furinhos e tal. Se você cobrir esses furinhos, se você tirar o que está solto e tiver o cuidado de cobrir esse rejunte e passar um novo rejunte ali, fazer um rejunte novo. A hora que você passa a tinta, gente, olha o efeito que fica. Fica fantástico, não parece azulejo pintado, parece um azulejo novo. Dá um efeito muito legal. Então, assim... O rejunte você faz depois, no caso, né? Você pinta e depois não. O rejunte, não. Ou você pinta o rejunte também? Você passa, você altera o rejunte, você cobre o rejunte, deixa ele bonitinho, perfeito, pra depois pintar. Então, a pintura passa sobre ele inteiro e fica incrível. Voltando lá à história do revestimento. O revestimento, a hora que você cobre ele, ou pinta, ou não retire ele da parede, tenta de alguma forma assimilar aquilo dentro da sua obra. Você está economizando aí a mão de obra, tá certo? Porque existe uma mão de obra para retirar aquele azulejo. Você está economizando aí na hora de maciar a parede de novo, para pôr ou outro revestimento ou pintura. E você está economizando no transporte, no deslocamento. Porque você reduziu a quantidade desse material. Então, assim, se for caçamba, você está reduzindo a caçamba. Se for transporte, você com seu saquinho lá de azulejos, que na verdade não é um saquinho, né, gente? É o carro inteiro cheio de saco. Você está reduzindo o número de viagens. Você está reduzindo gasolina, tá, assim, é de pouco em pouco, cara, você vai ver no final da obra um montão.
né? E aí esse montão que você economizou com tudo isso, você consegue investir em alguma coisa mais estética. Até mesmo em coisas sustentáveis. A gente está falando aqui de obra limpa, não de casa sustentável. Né? Mas assim, você colocar a lâmpada de LED, infelizmente ainda é muito caro no Brasil. Né? A gente paga muito por uma lâmpada de LED, mas que a gente sabe que ela dura 20 anos, gente. E tem uma eficiência econômica muito maior. Muito maior. E então assim, você consegue transformar também essa economia, esse montante final aí, do que você economizou, em uma casa sustentável também, né? Então, gente, ó, tudo isso que a gente tá explanando aqui pra vocês, que a gente tá conversando, cara, tudo faz parte de um movimento que a gente tem que... Ah, ok, eu faço, mas meu vizinho não faz. Cara, a hora que ele vê você fazer, isso vai bater nele, vai bater aqui, né? Então, é uma consciência, de formiguinha. É um passeio de formiguinha, é a atitude de todos que vai favorecer e chegar numa consciência coletiva aí que o que a gente tá falando aqui é a forma correta de se fazer. Né? Eu tenho certeza que assim, ainda na área do design, ainda é muito... A gente tem pouquíssima informação, né? Uma informação mais fundamentada. Né? Tudo é muito voltado à área da construção civil. Então a gente sente bastante falta disso, mas eu acho que a gente está iniciando esse processo, né? Tenho certeza que outros profissionais também já têm esse movimento. Só que assim, tem que virar um negócio grande, poderoso. Tem que ser de todo mundo. Tem que ser, tem que ter a consciência coletiva, gente. Eu só quero finalizar até, mostrar pra vocês, a história tá acabando, gente. Tá acabando. Eu queria mostrar pra vocês o final do meu apartamento. E tem até algumas dicas para você reduzir custo aí também. Sempre, lógico, a minha casa é o meu estilo, gente. A casa de cada um vai ter a cara de cada um, né? O estilo de cada um. Então, a minha cozinha, a gente conseguiu chegar naquele conceito que a gente queria, de uma cozinha ampla, para receber amigo, família, para todo mundo fazer a comida juntos e sem frescura, né? Eu optei por, ao invés de pedra, né? Isso, eu fiz questão de limar a pedra da minha escolha ali, porque, cara, cada pedra, cada bancada que você tem na tua casa é um pedacinho de uma montanha que estão cortando. Então, gente... E assim, as pedras feitas, né, industrializadas, elas são muito caras. Bastante. Então, a gente bate muito nisso, né? A vontade de fazer o negócio mais correto, ecologicamente correto, com o custo. Então, o que, que eu optei? Eu optei por bancada, tudo de cimento. Eu fiz toda a minha cozinha de cimento, de concreto. Foi uma forma de redução de custo, né? O cimento, a gente sabe que de tudo isso que a gente está falando, ele ainda é um produto que a gente consegue fazer, ele não é biodegradável, mas ele é reciclável. Então, pô, é demais, né? Eu consegui fazer essa cozinha planejada, ainda a minha geladeira ainda é a antiguinha, mas assim, lá eu tinha um armário antigo também, que pra mim não era a minha cara e tal, só que o design dele antiguinho, eu falei, pô, vou jogar uma cor de arregaçar, e ficou bem legal, porque aí virou, ó, os meus filhos falaram que é o armário da mamãe, né, que é o armário rosa. Deu uma suavizada no ambiente e a gente usou uma textura na parede que imita cimento queimado. Apesar de eu ter essa receita lá no Ecatube para você fazer, como a gente tinha essa receita do Ecatube, ela indica mais para áreas que não sejam tão grandes, porque ela seca muito rápido. Ela é um pouco mais difícil de trabalhar.
pelo time que tem que ter, você entendeu? Ela vai secando muito rápido, você tem que lixar muito rápido. Então, assim, como a cozinha é bem grande, gente, não estou falando de um espaço de 5 metros quadrados, 6 metros, estou falando de uma cozinha de 50 metros quadrados, entendeu? Então, a gente optou por essa textura na parede, que eu acho que combinou bastante com o piso, ficou bem legal. Bom, galera, é isso. Antes de encerrar aqui, eu quero agradecer todos vocês que estão nos assistindo. Dizer que é uma imensa satisfação para nós passar esse conteúdo para vocês e que a gente espera que isso realmente faça uma diferença para vocês daqui para frente, que vocês possam seguir com esse conceito que a gente acredita de que é uma obra limpa, econômica e uma vida muito mais sustentável. Eu acho que tem um amigo meu que ele sempre fala que a partir do momento que você adquire a consciência a respeito de alguma coisa, isso nunca vai ser tirado de você, né? E você também não consegue transpor isso, ignorar simplesmente. Não dá para simplesmente passar por cima. Então, de coração, eu espero que vocês tenham recebido essas informações como forma de consciência, conscientização, né? Para que a gente possa realmente ter um futuro melhor aí. A gente sabe que é o trabalhinho de formiga e que a gente vai ter resultado daqui 10 anos, 20 anos, mas se cada um fizer a sua parte, cada um vai olhar para si e olhar o presente daqui 20 anos e falar, pô, eu fiz parte disso, né? Eu tenho uma parcela de participação. Eu tenho culpa nessa mudança positiva. Eu quero agradecer aqui a paciência de vocês por estarem aqui até agora com a gente. A gente tá com todos os nossos contatos aí, se quiserem conversar, bater papo, mandar e-mail, dar suas opiniões, enfim, a gente está super abertos a acompanhar a gente no Facebook, no Ecatube, tem muita dica ainda para rolar, ano que vem aí vai bombar de coisa legal. E eu quero agradecer também ao Elcio Carelli, que ele deu um suporte pra gente em algumas informações. Ele tem uma empresa que se chama Obra Limpa. Ele é economista e mestre em tecnologia ambiental. Isso. E, então ele tem uma visão bem ampla aí, ele dá palestra, já escreveu livro sobre o assunto. Não voltado ao design de interiores, isso eu achei bem legal, porque se ele que está nesse meio, que realmente é um especialista no assunto, ele diz que isso ainda é muito pouco, né? Ainda é muito pouco desenvolvido. Não existe tanto questionamento sobre isso em qualquer tipo de serviço que ele faça, de trabalho, de consultoria. Então, pô, gente, é realmente o momento da gente começar a trabalhar pensando em todos, no nosso planeta, nos nossos filhos e tendo uma vida mais saudável, mais feliz, sem deixar a casa ficar feia, pelo contrário, deixando a casa bonita, colorida, com vida, com personalidade e, consequentemente, muito feliz, tá bom? Agradeço demais, Diogo. Valeu, gente. Obrigado pela atenção. Super Gêmeos ativar. Tchau, gente. Tchau. Forma de estúdio decor. Beleza.